soft glow. Olá, gente. Estamos com mais uma receita aqui, tá? Mais um pedido, tá? É que a pessoa fez o sabão, porém o sabão ele tava ficando com água embaixo. Ela me fez o pedido através do WhatsApp, eu não tô conseguindo encontrar aqui porque são muitas pessoas, mas no final do vídeo, quando eu estiver cortando o sabão, eu vou falar o nomezinho dela direito. Eu nunca fiz, na verdade, eu já assisti no canal da Mariusa, eu já assisti, já vi, né, não assisti tudo, já vi lá. Que tem sabão de folha de mamão, ou de mamona, não sei como é que falam, do Eliseu, da Mariusa Silva, eu nunca fiz. Então, aí eu formulei aqui uma receita, não sei se é igual a deles, eu não dei uma olhadinha, mas depois eu vou ver, né, porque a gente tem que dar crédito. Porém, lá que eu vi que tem essas receitas, aliás, só lá não, né, tem de... Dio, tem também da Fran, tem vários canais, né? Só que essa receita aqui eu formulei pra ela, pra que não fique com água por baixo. Vamos ver se vai dar certo. Tá certo assim? Ó, aqui o pé de mamão é bem pequenininho, então são folhas assim, ó. Estão bem lavadinhas, tá? Tem de 4 a 5 folhas aqui, ó. Estão tão bem lavadinhas, gente, que tem até uma minhoquinha aqui que eu morro de medo. Ai, vou tirar aquela minhoquinha ali e vou botar no liquidificador para bater, tá bom? Gente, já lavei a folha direitinho, botei ali. Botei 200 ml só de água e vou dar uma pulsada, tá? Quando tiver terminado, eu volto. Já coei. Agora eu vou deixar ele ali separado, que eu vou já moer, perdão, e vou coar, tá? Já vou começar a fazer receita logo, tá? Gente, vou colocando 550 gramas de soda cáustica, tá? E 1 litro de água para dissolver. Vou dar aquela mexidinha básica para não ficar grudada no finalzinho da bacia. Vou deixar ela dissolvendo, tá bom? Já volto já já. Gente, já tá dissolvida, tá? Agora vamos colocar 4 litros. Deixa eu mostrar vocês aqui. Desculpa, até mexi em vocês. Totalmente dissolvida, ó. Tá? Vamos colocar 4 litros de óleo. Aqui tem um. Deixa eu pegar mais um aqui, gente. Peraí. Vamos lá, gente. Eu já ia colocando 1 litro a mais até. Esse 1 litro aqui cabe mais. Vou deixar 1 litro aqui. Vou botar mais 3. Pronto. E nós vamos começar, tá? A mexer. Deixa eu pegar meu paninho aqui. Vou sujar minha mão de óleo. Nós podemos mexer com a batedeira. Mas eu vou deixar pro final. Já dá o ponto, tá? Pra gente não perder o hábito. A maneira correta de fazer sabão.
Aí, sabão, a gente não pode ficar falando muito. É como sabão de sal, a gente tem que fazer, tem que ser rápido. Tá? Então, nós já vamos acrescentar já o sumo ou o suco da folha de mamão, tá? Nós vamos dando uma batida mais aqui, ritmada, como já falei pra vocês. Caiu um visitante aqui que eu não convidei. E eu vou retirá-lo. E vou buscar aqui o suco da folha de mamão. Gente, vamos colocar, tá? Deu 500 ml. Do suco da folha do mamão. Ou o sumo. Agora nós vamos colocar 500 ml de amaciante ou de concentrado de amaciante. Esse é o amaciante que eu fiz anteontem, gente, tá? Então eu vou colocar ele aqui agora, a gente vai mexer. Fiz ele bem concentrado, ó, como é que ele tá. Agora eu quero que esse sabão fique com uma corzinha. Eu nunca coloquei assim um corante, não. É opcional, tá, gente? Já que ele é verde, vocês acham que aqui já tá assim, né? Então, verdinho. Mas eu vou colocar um pouquinho mais de corante aqui. Só que é corante comestível, gente. Aí vocês não precisam ficar preocupados, não. Vou colocar um verde mar. Aqui ele já está, ó, verde. Mas eu fico pensando, e se ele depois clarear um pouquinho, né? Então o corante aqui é opcional. Tava pensando até em fazer um mosaicozinho em cima dele, pra dar uma cor. Mas pelo que eu tô sentindo aqui, tô mexendo, ele já está entrando num ponto. Então eu não posso vacilar muito aqui, não. Senão ele, a gente vai perder o ponto dele. Tá? Eu vou só aqui pegar o corante. Já vou começar com a batedeira também, tá? Vocês sabem que ele pega a cor facilmente. Tá? Já está verde. Mas a minha teimosia, né? Tá mandando eu colocar um pouquinho mais. E eu vou bater com a batedeira e rapidamente colocar na bandeja, gente. Porque já tá ficando um ponto já. Thank you.
continuar batendo até o ponto e já volto. Gente, pra mim já tá no ponto, tá? Ó, pra mim já tá no ponto pra botar ali. Ficou verde, como pretendíamos, tá? Vou tentar colocar rapidamente na forma, sem fazer muita bagunça. A minha outra forma maior está ocupada com uma outra receita, mas eu tenho três dessa aqui. Vamos ver se vai caber, tá bom? Acho que dá pra vocês verem. Procurar não encher muito. Talvez a última fique um pouquinho mais vazia, né? Sim, é. Eu vou encher então as duas, cobrir nas duas, vou botar um pouquinho mais na outra. A gente sempre faz uma baguncinha santa. É mais importante que depois a gente limpa. Eu vou terminar aqui de raspar e já volto já já. Pronto, gente, deu a quantidade de duas formas. Agora nós vamos aguardar ele enrijecer, como eu falei, é tipo sabão de sal. A gente faz o corte com aquela faca fininha, tá? Vai sempre olhando para não deixar ele endurecer. Esse eu não conheço, mas eu fiz basicamente e parecido com o sabão de sal, tá? Eu só acrescentei as folhas e o corante em gel, tá, gente? Só isso que eu acrescentei. Então vamos ver como é que vai ficar. Da outra vez eu não fiz o teste da espuma e então reclamaram. Então a bacia daqui, eu vou tirar as formas daqui, já vou colocar todas as duas no lugar correto para poder curar, tá? E vou fazer o teste da espuma com vocês já agora. Vamos ao teste da espuma, gente. Tá? E depois o sabão tá mole, aí não dá pra gente pegar. Eu coloquei o corante nele, tem um motivo, depois vocês vão saber, tá? Então aqui, ó, estão vendo. Até invadiu a minha luva, não podia invadir que minha mãozinha. Então, ó, faz espuma assim. Ah, mas como é que eu vou saber se vai branquear? Confia em mim. Confia em mim. Vocês não confiam nos políticos que fazem só herme. Confia em mim. Pode confiar, gente. Que tá? Que branqueia assim, que tira a sujeira assim. Tá certo? E eu vou, quando eu for cortar, eu vou falar o nome da pessoa que me pediu pra fazer o sabão pra ela, tá bom? Então tá, gente. Um beijo enorme pra vocês. Bom, gente, estamos aqui com o resultado do sabão de folhas de mamão, tá? Que eu fiz. E assim, eu pude observar, eu cortei um e o outro eu deixei sem cortar, né? A minha filha, que faz o curso de técnicas em agrícolas, ela disse que o que tá, ou melhor, em agropecuária, né? Ela
disse que quando eu cortei, entrou oxigênio, fez com que a água soltasse mais. O outro tá aqui, ó, durinho. E esse aqui tá soltando uma aguinha. Então eu vou mostrar vocês mais ou menos. Entrou ar e fez a água subir. Eu vou mostrar vocês mais ou menos aqui. Ó, tá vendo? A água que a pessoa até mesmo que me pediu para fazer, o sabão que ela falou que estava soltando, era essa. Ela até me mandou uma foto. Mas eu acho que isso não atrapalha o sabão não, gente. Porque o sabão ficou bom. Tá? Eu não esperei 3 dias, vocês sabem que eu não espero mesmo. Ó, bem pouquinho. Então eu vou desenformar esse aqui. Vai sujar com certeza. Mas depois a gente limpa. Vai sujar. Eu vou desenformar o que eu já cortei. Depois vou cortar o outro pra gente ver. Vou botar aqui direto pra depois cortar, tá? Então vamos lá. Vamos ver como é que vai ficar. Olha a água. Ficou um pouquinho grudadinho, ó. Tá vendo? Aqui. Então, o que que eu imaginei aqui? Como eu não esperei o tempo suficiente, ele deu essa grudadinha aqui. Porque tem exatamente umas 18 horas que eu fiz. Então, esse aqui, se eu fosse fazer para vender, eu ia ter que acertar muito. E olha, eu peneirei e ainda assim parece que tá, ainda estão com aqueles bagaços da folha do mamão. Ele tá soltinho. Então, o outro eu aconselho a deixar mais uns 3 dias. Vai começar a suar, se cortar, não corte, tá? Como é minha primeira experiência, eu cortei, eu nunca havia feito, falei a vocês, tá? Então, eu vou aqui tirar uma barra. Olha como ele ficou. Então, aqui significa que ele ainda não tá no ponto de ser desenformado, de cura, né? Não tá no ponto ainda. Então, vocês esperem um pouco mais. Então, ela me perguntou, André, por que que deu essa água? Então, pode ter dado essa água porque a senhora não esperou o tempo de corte. Esse é um sabão que é diferente, tem que esperar um pouquinho mais. Tem sabão até que a gente tem que. Eu já cheguei a esperar 10 dias para poder cortar. O sabão que a gente coloca água sanitária também é assim. Ele gruda no final. Lógico, se esse aqui, se eu fosse vender, como ele tá com esse pequeno defeito aqui, eu daria um cortezinho nele aqui, né? Porque eu vendo por peso e não por. E deixaria ele secar, ó. Então ele precisa deixar secar mais, tá certo? Então, se nós fôssemos aqui, ó, vamos consertar todas as barras ou algumas barras para não demorar muito, né? Eu quero vender esse sabão. É só você acertar, ó, aqui direitinho a barrinha, no caso de você não esperar. E essa água é comum. É como o sabão que a gente faz tipo Vênus, que dá aquela água e a gente depois bota para secar. E esse sabão aqui que foi cortado, ele não é perdido. Você pode colocar ele dentro de um potezinho de margarina e transformar ele até num sabão em pasta, tá? Pode transformar ele em sabão em pasta.
vendo aqui? Tá úmidozinho. Vou cortar agora assim pra vocês verem. Vou acertar. Então, ele não tá perdido, não. Ela falou, eu não sei mais o que fazer com meu sabão, eu não quero endurecer. Ele vai endurecer, calma, tá? Eu também nunca havia feito, ó. Primeira vez. Tô tentando explicar agora, senhora. Aí a senhora dá essa paradazinha aqui. Que o sabão não ficou feio. Não ficou feio, tá? A gente vai arrumar ele depois pra foto. Ó, o outro aqui embaixo já tá escorregando, ó. Com um peso desse. Eu vou arrumar ele pra gente poder tirar uma foto bonita. E o sabão não tá perdido. E essa outra forma aqui, a gente vai esperar mais alguns dias. Não sei se dá pra vocês verem aí. Dá, gente? Dá. Tem uma outra forma aqui que eu fiz, ó. Ela não tá minando água nenhuma. Ou seja, é aquilo mesmo. Não pode dar o corte para que não entre oxigênio. E faça com que o líquido que ainda está lá embaixo suba. Então, espere um pouco mais. Tem 18 horas, tá? Que eu fiz. Então, espere uns 3 dias. Eu fiz assim porque ela queria que eu desse a resposta a ela do que ela havia feito. Então, a resposta do que a senhora me fez está aqui. É que a senhora deveria ter esperado um tempo maior para fazer o corte, tá bom? Eu vou tirar uma foto dele bem bonita para botar aí pra gente. Então, está aí o nosso sabão de mamão em resposta à nossa amiga. Tá bom assim? Um beijo. Gente, voltei com vocês aqui porque eu havia falado sobre o potinho que a gente pode colocar o restante do que a gente corta aqui em cima. Então, que tudo se aproveita. Você tira aqui uma camada fininha para poder acertar o sabão, tá? O outro, eu estou secando ele. Ó, tá vendo aqui? E ali vai virar um sabão em pasta pra mim. Vocês estão vendo aí? Ó, pra gente dar uma amassadinha nele. Não vai se perder nada. Nada, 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 nada. Tá? Tô acertando aqui. Seco ele. Depois que estiver bem sequinho, olha aqui, ó. Como é que eu tô secando, já tô colocando na forminha aqui, ó. Direitinho, tá? Aí eu boto a foto pra vocês. Até lá, então.